Oi, pessoal! Hoje eu estou aqui com a Lizzy. Oi, pessoal! E ela está super inquieta aqui no meu colo porque ela ganhou uma coisa nova! E ela está super ansiosa para abrir. E se vocês quiserem ver o que é, vamos nessa! Mas antes, a gente vai dar um tempinho para vocês darem o seu like. E se inscreverem para não perderem toda a diversão. Então, vamos esperar? Vamos? Vamos esperar? E aí, se inscreveram? Deram seu like? Então tá bom. Vamos lá! Então, pessoal, vamos começar! A Alice já tá super curiosa. Tá sentadinha. Esperando pra gente abrir. Será que ela vai gostar? Tomara que sim, né? Ela tá totalmente querendo abrir, pessoal. Olha só. Ela tá super curiosa. Você quer começar abrindo aqui? Aqui? Acho que sim, né, pessoal? Pode deixar ela comer, né, pessoal? Claro. Ah, ela tá abrindo! Pessoal, aqui aparentemente tem velcro, então vamos tentar abrir, né? Eu acho que eu já sei o que isso é, pessoal. E vocês? E você? Ela deve estar super curiosa. Agora eu vou soltar aqui. Soltei! Interessante! Tem alguma coisa aqui, pessoal. Um travesseiro. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui dentro, né? Acho que não, né? Porque minha mão tá do outro lado. Agora tem um braço enorme, pessoal! Ah, não! O que é? Esse aqui, ó. Ela tá entrando devagarzinho, mas tá entrando, né? Pessoal, eu falo com a Lizzy em inglês porque eu moro aqui no Canadá e eu tô treinando ela com a língua que todo mundo vai usar pra conversar com ela, né? Então, quando ela estiver tosando, ou quando ela for pro veterinário, ou até na rua, quando alguém quiser brincar com ela, eles vão falar com ela em inglês. Então, ela precisa estar treinada em inglês. Bom, vamos continuar com o vídeo. Sim. Pessoal, eu acho que ela tá meio preocupada de que se ela entrar por aqui, ela não vai conseguir passar por aqui e sair do outro lado. Então, tem esse zíper aqui no meio, ó. Eu acho que se eu abrir e deixar o túnel mais curto, fica mais fácil dela se adaptar, né? Então, vamos fazer isso. Zíper. Zíper. Achei. Você quer brincar? Eu sei! Eu sei! Good girl! Pessoal, agora eu tô aqui com a comidinha mais gostosa e com o túnel mais curto, então vamos ver se ela toma coragem, né? Here. Entrou, pessoal! Guiando ela. Tô guiando. Conseguiu! Parabéns! Pessoal, ela conseguiu! Vamos tentar mais uma vez.
Lizzie! Achava que ela ia entrar ali. Pessoal, ela entrou sozinha. Ela passou! Parabéns! Eu acho que ela gostou, hein? Deve ser legal passar por esse túnel, né? Lizzie! Eu ensinei isso pra ela vir tocar minha mão. Quando ela não tá me ouvindo, eu estendo a minha mão e eu falo, tocar, touch. E daí, ela tem que encostar o narizinho na minha mão. Parabéns! Pessoal, eu peguei uma bolinha, uma que ela ama, porque, ó, faz barulho, né? E agora eu vou testar. Se eu jogar dentro do túnel, será que ela vai buscar? É sim. Ah, ah. No. Come down. Good girl. Entrou, ela entrou, ela entrou. Ela pegou! Good girl! Agora ela pode brincar com a mão. Pessoal, tem uma outra bolinha aqui, ó. E ela achou e ela tava brincando. Ela entendeu, pessoal. Eu acho que ela gostou também. Entrou! Pegou! Parabéns! Pessoal, agora eu quero testar com esse túnel aqui e eu vou jogar por aqui, por essa portinha. Saiu do outro lado, aí também não adianta, né? Agora você tá brincando com a bolha, né? Por aí também. Good girl! Parabéns! Você conseguiu. Pessoal, agora ela já brincou bastante com os dois túneis pequenos. Então, vamos juntar e fazer um grande. E ó, zíper. Encaixei. Pessoal, eu fiz um maior. Vamos ver se ela entra por aqui. E daí, quando ela conseguir, a gente vai juntar aqui. Easy! Ready? Fetch! Where's the ball? Where's the ball? Vou pegar outro brinquedo. Pessoal, ela tá um pouco agitada, então eu vou brincar um pouquinho com esse daqui que sempre gasta a energia dela. Né? Né? Você pode literalmente esconder no túnel, menina. Entra no túnel! Poderia ter escondido no túnel, mas tudo bem. Eu vou catar, pessoal. Pro outro lado, vamos lá. Ótimo exercício, né? Pessoal, vamos tentar de novo com a bolinha. Ela tá voltando. Ela tá voltando. Ela achou a bolinha. Ela achou a bolinha. É, achou. Tá só cheirando. Good girl! Yes! Você quer? Não? Deixa eu ficar em
entrar? Nossa, pessoal, ela entrou! Até sempre! Entrou do outro lado! Tá testando lugares novos. Agora que ela tá só saindo pela portinha mesmo, que tal é de conectar a última parte? E tcharam! O túnel está pronto! Pronto! Entrou! Vai pelo outro caminho. Pessoal! Parabéns! Yes! Good girl! Ela conseguiu, pessoal! Ela tá andando ainda! Pode explorar! Ela tá brincando com a bolinha, pessoal! É claro que ela já arrancou a bolinha e agora ela vai tentar comer o fiozinho, então eu tenho que cortar ele. Já volto, vou pegar a tesoura. Cortei. Agora você não pode mais comer. Desculpa, né? Pessoal, como eu tirei uma bolinha dela, eu vou dar uma outra, né? Você quer? Eu sei que você quer. Então, fica. Pega. Que? Entrou de boas, pessoal. Tá passando por dentro. Conseguiu! E agora ela pode relaxar dentro também. É tipo uma toquinha. E ela ama tocas, pessoal. Foi por isso que a gente resolveu comprar esse brinquedo. Que, na verdade, nem é só um brinquedo. Olha só. Essa almofada aqui, a gente faz assim, ó. A gente vira. Pum. Agora a gente coloca assim. E a gente tem que prender essas faixas azuis. Prende aqui. Agora prende aqui. Prende o penúltimo aqui. Peraí. Consegui. E, finalmente, o último. Vou tentar de novo. Aqui. E agora, quando a gente virar de volta, é uma caminha pra ela, pessoal. Vamos pôr ela na caminha e ver se ela gosta, né? Sentou. Tá explorando. Tá explorando. Opa! Saiu. Acho que ela ainda não quer dormir, né? Mas ela sentou. Eu acho que ela gostou, pessoal. E daí pode pôr um cobertorzinho aqui bem gostoso. E ela pode deitar e dormir bem gostosinho. E daí quando ela acordar e tiver cheia de energia, ela vai ficar correndo em círculos dentro desse túnel. Legal, né? Mas aí. Pet. Perdemos ela. Pessoal, ela ficou dando voltas e voltas e voltas e voltas. Eu pensei, perdi ela, ela vai ficar ali pra sempre. Eu acho que ela gostou bastante desse túnel cama. E eu espero que vocês também tenham gostado. Um beijão pra todos vocês. E tchau, tchau, até o próximo vídeo. Tchau, foi muito legal. Gostou, Lizzie?